Good afternoon. Good afternoon. What a student. Oh, nice. Very good. Just one. So, Carlos, how was the weekend? What did you do? Fine, I barbecued. Oh, nice. Excellent. Very good. Long time. I what barbecue. Okay, Iris, hi. Hi. Hello. Okay, Sara, hello. Hello. How was the weekend? What did you do? Fine. I went to the center. You went to the center? Ah, yes. Yeah. You went shopping. Yeah? Yes. Yes, I went shopping. This is the term. Let me share here. I went shopping. Okay. Went shopping. Nice. Okay, did you see anybody there? You were not expecting. Sara? No? Oi? Did you see a person you were not expecting there? Não entendi. Did you see a person? Ah, yes. Ah, nice. Very good. So, thank you. Tawani, hello. Hello. How was the weekend? What did you do? Same. I barbecued. You barbecued too? Okay. Nice. Very good. Who else? Who's going to enter? Okay. I'll wait 10 minutes more. But let's correct the homework. Yes, I mark it here for today. We have the book 8, page 26. Let's go there. Yes, teacher. No, teacher. So, page 26, actually, we have a picture with the words. In my living room, there are two gray sofas, two pictures, there are some pillows, there is one coffee table, one plant, one shelf, one lamp. There is only one window. I asked you to create a similar paragraph talking about either your personal living room or the second picture. Yeah? So, how did you create that? Como vocês criaram aí? Se você escrever a sala de vocês. You could say, so, in my living room, in my living room, somebody will help me. So, in my living room, there, my living room is a little different, okay, people? In my living room, there is a... I mean, I say, there is a bed. Yes. Can you believe it? Nossa, ninguém vai questionar nada. Deixa eu ver, hein? Vocês não acham estranho, não? Uma cama? Yes! Ah, there's a bed. I transferred the bedroom to the living room. Ah, it's a kind of both. Okay, um tipo dos dois. Bom, there are two tables where I prepare my things, my clothes. What else do I have there? Ah! There is one television.
one TV. What else? What else? What else? There's one TV. And what else do I have there? Curtain. Curtain. And a window. This is my basic living room. Okay. According to the picture, if I'm going to describe this picture, I could say in this picture. Picture. Living room, the living room. There is a, how can I say abajur in English? Lamp. Lamp. Good. There's a lamp, a sofa. How do I say almofadas in English? So, mesa de centro in English. Mesa de café. Mesa de, sei lá o quê. In English. Mesinha. Coffee table. Coffee table. A coffee table. What else? Tapete in English. Rug. Yes, and a rug. And a rug. There are also two pillows. Okay, this is the picture description. Okay, so nice. Next page is page 28. Eita, exagerei no zoom. Page 28, we have there a dialogue. You have to complete with the words listen. Aoba. Arthur is about to enter. So, listen to Mark telling Joshua what he bought yesterday. Hey, dude. Dude é tipo, e aí, cara? Beleza? Hey, dude. What were you doing in the shopping mall yesterday? I was buying some pieces of furniture for my new house. People, tem uma informação muito importante aqui. Quando se fala mobília, que é a palavra furniture, né? Você não fala que tem três mobílias, assim, tipo, I have three furnitures. Você não pode falar isso, né? I have... Ou se não, there are, que seja. There are three furnitures. Ok? Essa frase, ela não existe. There are three furnitures. Ela está errada gramaticamente. Né? No português, não sou ruim, né? Eu falo assim, eu tenho três mobílias na minha sala. Né? Mas ficaria ainda melhor em português se você falasse, tem três peças de mobília em casa. O que vocês acham? Isso, muito obrigado, verdade. Mas assim, tem que ser um de cada vez, porque vocês falaram tudo de uma vez, eu não entendi. Ordenadamente, pode ser um de cada vez. O que vocês acham? Certo? Sim. Eu ouço vozes, né? Menos a de vocês, né? Jesus Cristo. Em inglês, assim como em português, apesar que em português soa melhor. Eu não sei se é correto em português, mas o foco não é português, né? Mas o que eu quero dizer é peças de mobília. Você vai pôr isso em inglês também, né? Não existe furnitures. Você não pode pôr um número e colocar furniture. Você sempre vai pôr um número e que nem tá sugerido aqui, ó. Pieces of a furniture, ok? Então, você não vai falar três mobílias, você fala três peças de mobília, ok? A palavra furniture, ela não pode ser acompanhada de números.
gente vai aprender isso quando falar de contábeis e incontáveis mais para frente. Bom, bora lá. I was buying some pieces of furniture for my new house. What did you buy? For the living room, I bought a new sofa, ta-na-na, and some shelves. What did you take? Opa, alguém está digitando alguma coisa? Opa, alguém estava digitando alguma coisa. KKK. E eu e os meus fantasmas, né? Eu tenho que falar com fantasmas. Cara, eu fiquei de fazer um fantoche, né, mãe? Eu vou fazer um fantochezinho. E eu vou conversar com ele, porque às vezes eu me sinto tão sozinho nas aulas online. Caramba de louco. Bom, mas então, aí... ninguém fez exercício? Eu fico muito orgulhoso, cara. Olha, vou falar pra você, viu, cara? Eu fico, assim, abismado. Ó, vamos supor aí, o que, que vai numa living room, né? Então, for the living room, I bought a new sofa, a coffee table, and some bookshelves. Ok? Bookshelves. O que seria bookshelves? É o quê? Dos livros? É o quê? Dos livros? É justamente aquela história. Você compra pra ter. Entendeu? Compra pra ter. Pra ter. Prateleira, estante? Yes! Prateleiras, isso mesmo. Ó, não sei, viu? Finalmente. Bom, some bookshelves. I also bought a tanana for the bedroom and 6 new tanana for the dining room. Então, I also bought tanana for the bedroom. Então, ele podia ter comprado um tapete, por exemplo, né? Note que eu estou preenchendo aleatoriamente, porque ninguém ouviu o áudio, né? Só Jesus Cristo na casa. E aí são coisas que fazem sentido em cada cômodo. E aí ele fala em new six new tanana. Cadeiras em inglês, né? Cadeiras em inglês? Chairs. Yes, chairs. 6 new chairs for the dining room. Faz todo sentido, porque dining room justamente pode ter aquela large table with the chairs, perhaps the meals. That's cool. Did you buy anything for the bedroom? Mas ele não tinha falado bedroom lá em cima, gente. Como o cara pergunta, tipo, já falou. Bom, yeah, I bought a cute tanana. Abajur em inglês? Já foi dito, hein? Lamp. Cute lamp. Nossa, mano, tá mesmo. Lamps. Deixa eu ver aqui, ó. Cute lamp. Oh, my God. Take a look, people. How cute is are these lamps? Yeah. My goodness, I would buy something like that. The bee? Is that cute? Okay. So, there were some nice bedside tables too, but they were too expensive. Expensive is when the price is so high, it's not accessible. Okay? For example, iPhone 11. The price is not possible to buy. My goodness. I also bought some things for my tanana there. For my cuisine in English, for example. Kitchen dentro de casa. Diverse coisas. What did you buy? I bought some curtains for my daughter's bedroom. Aha, daughter. It's a father. Okay. Nice. It's over. So, on the next page, we have a game, but it's not possible to play because the game is nice to play in the classroom. So, let's go ahead. Today, we're going to talk about prepositions of place. Bom, let's make a list. Vamos fazer uma lista. Falar sobre prepositions of place.
prepositions of place. Prepositions of place. They can identify the position of something according to other things, for example, or just position of something in a place. Okay? The basic one, it is in, on, at. These are three prepositions we can use it to identify position of something. For example, in. I could say, let me see box with things. Box with things. Yeah, for example, there is a box on the screen now. So, and this specific picture, we can say, there is a kid in the box, inside the box. You understand, in? Another kid in the box. Yeah, in the box. In this case, we're having many things in the box. For example, we have a bear, we have the pot, we have the, what's that? Some shirts, polo shirts, and a sneaker in the box. Okay, so these objects are inside the box. You understand in people, yes or no? Yes. Perfect. So in this case, in, there is a car in my garage. Example, we can think larger. Podemos pensar mais grandiosamente. For example, let's talk about, oh my heart. Let's talk about the city, Jacareí. Do you know the city? Do you recognize the name? Temos 2.000, como é que é? 281.000 habitantes. So, okay, this is the beautiful Jacareí, Jaca City. Okay? So, if we, oh my God. Ah, yeah. No, I think I will return to the map. Yes, there is no the line, but okay. We can say Jacareí is in, which state is Jacareí in? In the state of? São Paulo. Perfect. São Paulo is in, which country is São Paulo in? Brazil. Yes, Brazil. Brazil is in which continent we call this? America. Yes or no? Come on. Brazil is in America. Oh, let's start again. Jacareí is in São Paulo. São Paulo is in Brazil. Brazil is in South America. Or in America. So, Americas are in? In? And the planet. The planet is in? You can't participate, you don't want to participate. So, okay, the planet is in the solar system. Oh, come on. Don't you know this? Solar system. The solar system is in? Milky Way. Milky Way, yes, nossa Via Láctea. Milky Way is in
The universe. The universe is in. Deixa eu falar, né? Melhor não. So, okay, this is about this of in. Problems to use in. No, no. My wallet is in my pocket, you understand? Yes, this is the wallet. And this is the pocket. Uh-huh. So in this case, you put the wallet inside the pocket. For example, there's some money inside the pocket, in the pocket. Ah, cell phone in the pocket here. Okay, nothing in the pocket. So, very nice. The next is on. When you talk about on, it is related to surfaces contact. Surfaces contact. Let's see a normal living room. Living room. Living room. So, we can identify some objects on some surfaces. Yeah? Ah, very beautiful. So, if you analyze here the picture with me, we can identify on the coffee table, there are a vase and a book. And this other a kind of rack, we have a plant and a second vase. On, when there's a contact, when something is over, but with contact something. Okay. For example, we can identify blanket. Do you remember blanket? No, teacher. Blanket. Blank. Nossa, gente, olha. Blanket. Ah. A comfortable blanket. So, we can identify blanket on the sofa. On the sofa. Okay? This is on. We have more. Almofadas in English. Pillow. We can say there are two pillows on the sofa. There are two pillows on the sofa. Okay. Problems? No, no. No. Ah, we have here a picture. Can we use it on to say about picture phrase? Yes. There's a picture on the wall. Okay. So in this case, it's not specifically just horizontal. We can use it vertical references. It's possible to, because there is a contact, an English classroom, the micro camp, we have the board. Remember the board? Board. Board on the wall. So in this case, when you fix the board on the wall, after that, we can say, oh, the board is on the wall, because you made a kind of contact with between the board and the wall. Okay, that is on. Next, at. At we can use it to talk about two situations, basically. The first one is when you say something about at school, at home, at the mall. So the phrases are like this. I am at home. When you say I am at home, it's like I am in my house, inside my house, physically talking, okay? Similar in this case. But the people use it to say at home, okay? Why the people prefer to say at home?
Because at is not necessary to specify in or out of the house, for example. Let's explain. Top view of the house. Of house. Let's see if it's possible to identify. I'll take this one. So, on this draw, we can identify. Open a new guide. Wait. Oh, it's a curtain, no problem. So, we can identify separated areas. Let me open here. And the paint. Open. Where's the paint? Open. Yes. Qualidade. Perfect. So, if you try to identify the house part in this area, we can identify. We have here, this is a part of the house. We have here another part of the house. And we have here a third part of the house. These three parts are the house parts, house pieces, whatever. So in this case, if you are inside these parts, we say, I am in my bedroom, for example. I am in my kitchen. I'm in my garage. Actually, the garage of this house, there's no garage because the car is here. So, but keep in mind, in this case, when you have the walls closing the environment, the place, we can say in, okay? This is in. But the other parts, for example, no fill. Okay, this area of green and the pool area and the garage, we can use the term out of the house, yes? In the house, in the house, out of the house, in the red. Out is the yellow part, the yellow area. But all the parts inside this square is a part of the area in the house. Do you understand this or no? Did I say something confused? Yes. Oh, the blue area. The blue area is the total area of the house, in or out of the house, but the total area is the blue part. In the blue part, you can use the term at home. Whatever, if it is in or out, okay? It's not necessary to specify. When you say, I am at home by the phone to a friend, where are you, man? Oh, yes, I'm at home now. What you're doing? Let's go out. So in this case, when you say at home, you could be any place inside this blue mark. Let me draw a kind of person. I think I will have problems to say to write to this. Pensar aqui. Ah, estrelinha. Estrelinha. So you are here. If you're here, at home. When you can specify, you say, oh, I am out of the house. I'm out of the house. Out of the house. I am in the house. Or you can specify the room because we have names to say. Yes. Oh, I am in my kitchen. I'm in my living room, I'm in my bedroom,
So this is in and this is out. But all this area you can say at. Okay? Understand the use of at for this case? Oh my God, os alunos se foram. Ninguém tem dúvida sobre o Ads? Eu acho lindo isso. Nossa, é a primeira turma que não chega assim. Mas, Tietchan, mas é, e aquela parte do nada? Deixa a vida, hein? Quando que eu uso o Ads, gente? Quando você está em casa, tá em casa, tipo, fora ou dentro, a gente faz. É, basicamente isso. Podia falar at school? I am at the school. Is that possible? Eita. Eita. Yes! Is that possible? Totally possible, of course. At the mall, I am, or she is, for example. Where's her mother now? Oh, she's at the mall. Is that possible? Yes. Basically, you have to keep in mind covered parts or not covered parts. In this case, we can say at, okay? Whatever, if it's covered or not, but it belongs to the area of the thing, okay? Assim como o shopping. O shopping tem a parte coberta e a parte descoberta. Ok? É, onde você estará quando alguém te ligar e falar, onde é que você está? Está no shopping. Não importa se é no estacionamento lá dentro. Está no shopping. Mesma coisa casa, mesma coisa escola. Ok? Claro que é óbvio que você espera que você esteja dentro de alguma loja, dentro de algum cômodo e dentro de alguma sala. Né? Mas o at, ele já contorna tudo isso. Problems! Peter, então é o at, ele serve para falar que você está no lugar, independente de você estar fora ou dentro? Yes. Perfect. Perfect. Second use of at is to specify names. Specify names. For example, where do you study? Where do you study? I study in an English school. Eita. Teacher, mas você não vai falar do at? Por que você tá colocando in? One minute. In this phrase, I don't specify the name. I study in an English school. Just that. But on the other hand, I could say the name. I study at MicroCamp. Specify the name, you can use at. Other example, where do you work? Where do you work? I work in a big company. I work in a big company. Or, if you want to say the name, I work at MicroCamp, at Johnson, at Volkswagen, okay? You can specify the name using at. Okay? Oh, teacher, I start working. Oh, nice. Where do you work now? I work at Teddy. I work at Marisa. I work at Torra Torra. I work at Auxiliadora? Não, auxiliadora não existe mais. I work at Boticário. Okay, you can specify the name. In this case, you use at. Okay?
Ok, Vivon? Ok. Ok. Da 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 da. So, now we can talk about more. Vamos falar sobre mais. Essas são as três principais, né? In, on, at. In, on, at. In, on. In, on, at. So, out, of course, I use it here once, but just for example. Let's talk about more. Let me see pictures. Let me see pictures on internet. Internet, you help me. Okay. So, in this picture again, we have here, I'm sorry. We have here the sofa and the plant. What is the connection when you say positions in this case? The relation is, you could say, the beautiful plant is beside the plant. Beside the sofa. You understand? Beside the sofa. Yeah? Okay, beside the sofa. Did you understand or not? So. Okay, more examples. Let me open different pictures. Here, this picture. Here, this other picture. Ah, very nice old TV. Eita, estou sendo do outro lado. É isso que deu certo. Que ah, very beautiful image. Oh, very high definition. So, in this case, we can identify something. Television is beside the plant. Or the plant is beside the television. Other example. The cabinet, this is the cabinet, is beside the sofa. Or the sofa is beside the cabinet. Other example. A estante in English? Eight. Só um estante. O que você tem na sua casa? Só um estante. Não, mas você está pedindo para esperar? Você está pensando? Ou porque só tem um estante mesmo? Shelf book is possible or bookcase? É que shelf book seria uma coisa mais simples, né? Shelf book. It's simpler. Ela é mais simples. Ok. Não, não tem nada de simples, não. Isso aqui tá bem na hora. É, ou se não, bookcase. Bookcase is one piece of furniture. Ela já é mais específica, né? Contém várias shelves. E é um móvel único, né? Oh, mano, muito louco. Bom, então é bookcase, bookcase. Returning to the picture, we could identify the bookcase is beside the sofa. Okay. The second picture, no, here. This picture we can identify beside. For example, this, como é que é? Cômoda? Parece uma cômoda, né? Estranho. Uma cômoda na sala. Ou que seja, bedside table, mesa de canto. Bom, que seja, bedside table, drawer, whatever. I can say the bedside table is beside the sofa. You understand beside? Yes. Oh, the vase is beside the other vase. The picture is beside the other vase. In the other, on the other bedside table, okay? So this is beside. You can say about other things. For example, if you are in a bus, do you like to take the bus? So we can sit beside another person, okay? This is the idea, beside.
Jesus is beside God. Okay? This is the idea. So, the next item. Próximo item. We could say... Yes, let me return here. The plant. In this case, the plant. We could use the term. According to the living room, the plant is on the corner. On the corner. The plant is on the corner of the room. Corner. Because is that part which we have two walls combining the plants. Is on the corner. The plant is on the corner. Teacher, não entendi. Other examples. The car here is on the corner of the area. On the corner of the area. Okay. The garage is on the corner of the house. Okay. Other example. Other example. Ah, yes, the fireplace. The fireplace. This is the fireplace, okay? The fireplace is on the corner of the room. On the corner. You understand? On the corner? Yes. Yes. Thinking more about larger places, we can say about MicroCamp. MicroCamp, Google Maps. Google Maps. Cadê o bichinho aqui? So, vai Google. MicroCamp. Ó, já tá com fotinha nova, mano. É, o Google tá. Nossa, o Google já passou lá em 2020, mano. Olha só, mano. O Google tá forte, hein? Bom, é. Tem como ver as fotos antigas, né? É aqui? Não, que ele vira, mano. Pô, sacanagem. Bom, então, ó. MicroCamp is on the corner. On the corner. On the corner of Cônego José Bento Street. And Rui Barbosa Street, on the corner. When two points, they connect themselves, and there is basically 90 degrees. 90 graus. Generally, geralmente, né, gente? Vamos combinar aqui. Olha só, cara, antes da quarentena isso foi. Está aberto. Interessante. So, okay. This is on the corner. Next. Yeah, so we can talk about references. MicroCamp, what we have here? Esquina de Gata. Esquina de Gata, do you understand? Esquina de Gata. Eita, não consigo chegar aqui. Aí. Esquina de Gata. In this case, we can say MicroCamp is in front of Esquina de Gata. Ah. MicroCamp is in front of Esquina de Gata. Eu vou pôr clothes store, vai. Clothes store. Okay, in front of is this term. When you say something is in front of. A person in the cinema sits in front of you. When you enter in a bus, you can sit in front of a person. Okay, you can bother the people's view with your body sometimes when you stand up, for example. Basically on cinema. So, in front of. What else we can say in front of? For example, photo leader is in front of chaveiro. Poxa, mas não é chaveiro lá não. Mas tá bom. É... Vou pegar o ótimo aqui, vai. Bom, é, photo leader
is in front of Hawaii, Hawaii Optica. Optical shop, que seja, vai. Optical shop. What else we have? The church. É, in front of. Aí já teria que... Eita, nossa, caramba, hein? Quando eu quero que esse Google vá rápido, ele não vai. Aí quando eu quero andar pouco... Ah, eu posso dizer desse exato ponto que estou, ó. I am in front of the church. É, tá um pouco longe, mas não deixa de ser, né? Eu não consigo entrar aqui na calçada. Bom, eu estou quase in front of the church. Ah, ó, this street store, essa loja de rua aqui, ó, uma quitanda, is in front of the church. Ah, okay, this is in front of. The Starbucks is in front of the Americanas Express. This is in front of. Okay? Quando alguém liga para você, onde é que você tá? I'm in front of the church. I'm in front of the church. Geralmente a gente usa exatamente esse termo. In front of the... Ta-na-na. Problems! No. There's another term called across from. Across from. Basically, across from sounds like... É, cross é atravessar, né? Cross é atravessar. Ou cruz, que seja. Bom. É, you have to imagine a space. Basically, you have to imagine a space. É, o across from, basicamente, é quando tem uma coisa de frente para outra. Né? De frente para outra. É, opposite to, outro termo que é utilizado. Opposite to. Opposite to. É quando uma coisa está virada para outra, né? Across from. Mas o across from no sentido de que tem que ser atravessado alguma coisa, que nem as lojas. Tem uma loja de um lado e uma loja de outro. Você tem que atravessar uma área para chegar para outra loja, né? Então, esse across from, ele é mais ligado nesse sentido. O opposite to também, ele passa essa sensação, né? Que elas estão opostas uma à outra, né? É, o in front of, eu posso estar de costas para a church e falar que estou in front of the church. Porque não importa a minha posição referente à church, já que eu estou focando que I am in front of the church. Não importa se estou olhando para a church, se estou de lado para a church, se estou de costas para a church. Mas com relação à church, I am in front of the church. Então, não importa a minha posição. No across from and opposite to, já tem uma relação com a posição. Né? Across from tem um distanciamento ali que tem que ser atravessado, onde geralmente elas estão olhando uma para a outra. E o opposite to tem essa ideia do oposto uma da outra. Ok? É praticamente a mesma coisa, cross from e opposite to. Só em front of que ele tem essa pequena variação aí. Problems! Perdido, hein, gente? I'm going ahead. Tô prosseguindo. É, o beside. Lembra do beside? Ó, America Express is beside Maria Bonita. Deve ser bonita, né? Isso, Maria Bonita. Oh, Americanas Express is beside Maria Bonita. Maria Bonita is beside Central do Sul. Ou Juicy Store, Juicy House, que seja. É, Juicy House is beside the pharmacy. Ah, the pharmacy. Como é que é na esquina mesmo, em inglês? Ah, consegui um ângulo bom. É, ele só não atualizou a imagem. Né? Isso. Na esquina em inglês. On the corner. On the corner. Microcamp is on the corner. Popa Farm is on the corner. Ok? So, what else we have here? What else we have here? Ah, Santander Bank is on the corner. Não é 90 degrees, né? Não é 90 graus, mas serve, né, gente? Ok. Ó, across from sendo utilizado. Farmaconde. Não, melhor. The bank is across Farmaconde.
ele está atravessando, né, para a farmaconde. Mas quando eu vou falar aqui o the bank, e se eu quiser achar a farmaconde com relação ao the bank, aqui é a lateral do bank. Então, eu vou falar que farmaconde is beside... Beside, não. Não vai ser beside, porque não vai dar, né? É verdade, vai ter que ser across também. Mas é cross com a lateral. Como é que você fala isso em português, gente? Nossa, agora fiquei na dúvida. Eita! É. Gente, como é que eu falo o Santander referente à farmácia? Ele está de frente, beleza. Across from, beleza, funciona. Mas e o bank para farmácia? A farmácia está do lado do banco? Não está do lado do banco. Eu podia falar que ele está à esquerda do banco. O que, que vocês acham? Na verdade, também é tudo questão de vista, né? Gente, vocês podem falar comigo? Vocês estão sozinhos, gente. Muito ruim isso. Ó, ele está à esquerda ou à direita do banco? À direita do banco. Direito. Tudo depende do ponto de vista, né? Mas como você passaria essa informação em português? Você falaria que ele está à direita? Você podia falar que está à direita atravessando a rua, né? Crossing, ao cross aí, que seria útil, né? Como verbo, crossing the street. Mas, ó, esse negócio de esquerda e direita... Na lateral do banco, atravessando a rua. Lateral do banco. Atravessando a rua. Então, é. On the right. Aí a gente usa esse termo. On the right ou on the left, né? Right. Vocês já repararam que todos os fones, joysticks, tem lá o R e o L, né? R de right, L de left, ok? Como que eu identifico isso? É só você fazer... Cadê eu? A melhor parte, tipo, cadê eu? Eu me perdi. Não, cadê eu na tela, né? Aqui, ó. Ó. Quando você faz um L com a sua mão esquerda, ela forma um L. A sua mão direita, ela não forma um L. Quer dizer, é um L ao contrário, esquece. Não, pensa no L certo. Então, ó, a sua mão esquerda, ela faz o L certo. L de left. Tá, então dá pra você lembrar por aí. Sua mão esquerda faz um L certinho, pra quem tá, pra você que tá olhando, tá? É na câmera aí, deve estar invertido. Eu não sei como é que tá na câmera, tá, gente? É você com a sua mão. E o seu ponto de vista com relação à sua mão. Então, quando você olha pra sua mão, né? Você olha pra ela, forma um L, essa mão esquerda. Então, é left. Então, eu sei que left é esquerda. Ok? E, automaticamente, sobrou right pra direita. Então, tecnicamente, tem essas identificações e algumas coisas aí que a gente nem percebe. É... Às vezes ela é necessária, às vezes não. Bom, sei lá. Alguém vê se é L ou R antes de pôr no ouvido com relação ao fone? Acho que não, né? Bom, aí... O que ia fazer? O que ia fazer, não? O que ia falar? Ah, tá. Aí vem a dedução. On the right, on the left. Né? Por exemplo, tem alguém à sua esquerda. A Júlia está à sua esquerda e o Pedro à sua direita. Então, ó, Júlia, me, Pedro. Ai, eu voltei para a tela, né, gente? Peraí. Sorry. Então, ó, Julia, me and Pedro. Estou sentado na sala e aí tem... Eu estou no meio. Julia está na minha esquerda e Pedro está à minha direita. Ok? O que, que vai acontecer aqui? Posso falar que Julia is on my... Esquerda in English? Eu falei, gente, da mãozinha, forma o L. Left! Automaticamente, Pedro is on my right. Ok? Yes or no? Pedro não vai, né? Pedro. Se achou aí, tá perdido, ninguém fala nada, beleza. Bom, se eu voltar pro banco lá, o que, que vai acontecer? According to the... Oh, meu Deus. According to the picture, to the view, we can say the pharmacy is on the right of the bank crossing the street. On the right of the bank crossing the street. À direita do banco, atravessando a rua. In this case, this is the idea.
Mas quando eu tenho aqui, ó, essa position, this position, eu tenho aqui, ó, o Juicy House e a Droga 15. E aí, como é que eu falo? A Droga 15 ou a Pharmacy tá on the right or on the left of Juicy House? Às vezes eu acho que meu microfone tá falhando, sabia? Bom, ó, então vamos lá. Temos dois pontos de vista, tá, gente? Quando eu dou, quando eu dou uma referência para alguém, eu diria que a droga 15 está à esquerda do Tropical Sucos, né? Então, eu diria que Pharmacy is on the left of Tropical Juicy House. Então, vamos lá, escrever isso aqui. Dá para dividir a tela? Dá, né? Menorzinhos lá. Então, ó, in this case, I could identify the pharmacy is on the left of the juice house. Rose, não, house. Rose é mangueira, jardim. So, this is the idea. Okay, but if you are in, it's different. Se você está dentro da casa de suco, sua visão é totalmente diferente. É a mesma coisa na sua casa. Por exemplo, você tem um vizinho da esquerda e um vizinho da direita. Quando você conta a história para alguém, nossa, meu vizinho da esquerda é um filho da mãe. Eu odeio ele porque não sei o quê, porque não sei o quê, não sei o quê. Mas assim, quando você está de frente para sua casa, prestes a entrar, o seu vizinho da esquerda está à direita. Mano, como é que ele mudou tão rápido? Tá, foi uma piada. Mas, tipo assim, é o contrário, né? Vocês conseguem perceber que é o contrário, né? Seu vizinho da esquerda, quando você tá diferente da sua casa, ele está à direita. Então, inverte. Então, tem que saber se você tá dentro do Juicy House ou não, né? Você tá falando pra alguém, ah, eu tô aqui no, na Juicy House. Onde que é a Juicy House? Ah, à direita da Droga 15. Aí, tipo, a pessoa vai lá pro outro lado, né? Na direita, não. Ah, direita, tudo certo. Mas a pessoa que tá querendo chegar até você, se você falar que tá à esquerda, ela vai para cá. A esquerda da Droga 15 é a Popa Farma. Para quem tá fora. Mas para quem tá dentro, entendeu? As coisas mudam, fica ao contrário. Seria a direita. Ah, eu tô à direita da Droga 15. Que não chega a ser errado, mas tipo, vocês entenderam a confusão que dá para causar aí? Esse negócio de esquerda e direita? Depende se você tá dentro ou fora do estabelecimento da casa. Puxa vida, que triste. Bom, então só tomem cuidado com esses detalhes aí, tá? Tanto em português quanto em inglês tem que ter esse raciocínio aí. Bom, então Tropical Sucos is, or the juice house is on the right of the pharmacy, está à direita da farmácia, para quem olha de frente, né? Mas dependendo da situação, fica o contrário. Bom, sem mais delongas, cadê? Gente, Farmaconde é laranja e a pouco. Ah, tá, acho que é a mesma cor. Ok, what else? O que mais nós temos aí de propositions? On my left, on the right. Jesus is sitting on God's right. Ah, Jesus is sitting on God's right. Para quem acredita, é aquela frase típica. Bom, aí, o que mais? Take a lamp, take a lamp, take a lamp. Tá, on the light. Ah, tá, vamos voltar no map. Let's go here. Vamos mais para frente. Vamos para frente. Muito para frente. Vamos entrar aqui no Lucy Mount. Lucy Mount. Ok. Aqui as lojas grandes, as Bahia. Droga, nossa, como tem farmácia, Jacarina. Bom, Zucchen, the shoe store, olha lá, mano, tô nos Estados Unidos mesmo, ó. Zucchen Shoes, caramba, hein? Note que eu não recebi nada aqui, tá? Não tô fazendo propaganda de loja nenhuma, é totalmente aleatório, tá?
Mas falando nisso, eu fui numa loja esses dias, estava em promoção. Eles... Ó, é, droga 15 is between. Between. Não confundam. Between shoe store, and... que eu fiz? Oh, meu Deus. Meu computador está com vírus. Aqui, voltei. And Casas Bahia, ou furniture store. Between. Other example. Ah, essa lojinha aqui, ó. Poderosa. Eu não posso entrar lá de jeito nenhum. Eu nem sei se é esse nome ainda, mas, tipo, eu me mato lá dentro. Só nas make-ups. Ó. É, happy end is between. Between. É, poderosa store. Bijux. And... Esplanada, furniture store. Between, do you understand between? Yes, yes. Thank you. There's a problem between you and I. Dá pra falar também, so, the, que era mesmo? Happy end. Happy end. Is... Between the Poderosa Store. Poderosa Store. Opa, sorry. Store. And. Nossa, já deu hora faz tempo, gente. The Esplanada. Furniture. Store. É Eita, gente. Esplanada Store. This is between. Ah-ha. Bom, dá para falar mais uma? O que mais tem aqui no livro? Nossa, não falei nem metade. Né? Let's go to the book. Vamos para o livro um pouquinho aqui, ó. Que aí dá tempo de eu encerrar as que eu tinha para passar mais, para a gente fazer o homework. Ó, page 30. Sem babá. Sorry. Ó, page 30. You can identify using the images, okay? Far from, because there's a distance. Distance is far. For example, Bahia or Pernambuco is far from Jacareí. Yes or no? Have you gone there? I've never. Bahia, Espírito Santo, sei lá, Amazonas. Bom, Pernambuco. Very far from São Paulo. You can say shorter distances. For example, about here, Jacareí. Pedramar district is far from downtown. Downtown é centro da cidade, tá, gente? Okay? Pedramar is far from downtown. Ou tem aqueles outros lá, como é que é? Primeiro de maio? Primeiro de maio is far from the downtown. O que mais tem aí longe? Boa Vista is far from the downtown. Ok, então, the distance is long. Takes many minutes or hours to get there. On the other hand, por outro lado, we can use close to. When the distance is short, for example, about the bank, for example, Banco do Brasil, tá lá na pontinha ali, ó. Nem dá para ver quase. Tá ali na esquina. Esquina mesmo? On the corner, on the corner. Bom, the bank is on the corner. Bom, eu podia dizer que Banco do Brasil is close to Happy End, né? É. 2 minutinhos de caminhada, é isso? Ok? Podia dizer que torra. Cadê torra? Não sei demais, tá bom. Ah, esse aqui, né? Ah, esse negócio aqui. É que os caras põem o nome lá no cantinho, não dá. Torra is close to the police station. Pra quem não sabe, tem uma police station aqui, ó. Nunca entrei, mas tem lá uns official cars. Ok? Então, in this case, we can say... close to. Eu ia falar que tem coisa close to your house.
There is a supermarket. My house. Jesus. Close to my house. No lugar do close to, gente, tem outra palavrinha que dá para usar também, tá? Seria o. Põe parênteses aqui, ó. Next to. Tá bom? Next to também tem o mesmo papel nesses casos aí. Next to. What is next to you? Who is next to you? Who sits next to you in the classroom? Quem senta next to you in the classroom? Ok? Às vezes a pessoa tá tão next de você que ela tá beside. Olha só que interessante. Ó, então voltando aqui pro book. Returning to the book. Gente, eu já vou encerrar. Tá? Pera só um pouquinho aqui. Tá acabando, tá acabando. Eu achei que a tela estava compartilhada. Vocês nem me avisam, né? Que não estava compartilhada. Bom, vocês têm memória boa? Sabe que a torre é perto do Banco do Brasil? Ou vocês não vão para o centro? Vocês sabem que tem uma delegacia no centro ali? Yes. Ó, tá falando aqui, ó. The police station is next to Torra Torra. Torra Torra é esse orange here. É, aí também eu comentei que o bank, que is on the corner, Bank do Brasil, ó. É, nem dá pra ver a placa, mas tá on the corner. After caixa, depois da caixa. É, bom, bank is next to Happy End, né? Um minutinho, dois de caminhada já tá ali. Bom, according to the book, então, voltando para o livro rapidamente, temos lá, então, far from. O near também tem papel de... Cadê? Ah, o near também tem papel de close to, tá? Então, ó, temos o close to, o next to e o near. The three are the same roller in this case. Os três têm o mesmo papel nesse caso, tá? Dá para usar eles também de formas mais específicas. O close dá para usar como verbo, né? Que você fala assim, ah... The store is closed. Né? A gente já sabe o que é. A gente vê muito em filme, né? Opened e closed. É, o next to, dá para usar next para falar de next page, next door, num apartamento que tem várias doors, então na next door. Né? É, que mais? É o near, close, qualquer outro mesmo? É, o next, close e near. É basicamente isso, gente. Então, tem os outros usos aleatórios. O close dá para usar no lado figurativo também. Tipo assim, ó. I have two close friends. Eu tenho dois amigos. Próximos. São próximos. Nós somos muito grudados. Ok? Close friends. Bom, voltando aqui, ó. Behind, according to the picture, is impossible to not identify. Tá na cara o que é behind, né? Behind. Behind the box. Com relação a box, né? Ela está behind. She's behind the box. Between, que a gente já falou. O que é o outro aqui? In front of. Já tinha comentado. O que mais? Ah, o above. Above eu não falei, né? Above é quando tem... Sabe, lembra do on? On the table. The book is on the table. The table. The table. Bom, então esse on. My cell phone is on the table. Já não tá mais, não. Mas eu posso dizer que agora... The cell phone is on my hand. Ah, on my hand. Ok? Mas quando não tem contact... Aí a gente usa o above. É a mesma coisa, só que no contact. Above. Por exemplo, o teto, né? O teto, né? Tá above our heads. Então, podia falar outras coisas também. The birds... The birds fly above us. The clouds. Aquelas branquinhas que ficam lá em cima. The clouds. Lembra que clouds, né? Nuvens. The clouds are above us. Para quem é religioso. The angels are above us. God. So. Então seria o above. Pode ver que aí tem no contact. E o under é the opposite to. É o oposto disso, né? Under. Bom, aí tem o next to que a gente já falou, o on, o in, já foi tudo disso. Belezinha? Dá o desporro. Não, não. Bom, então nós temos aí 3 pages for homework. Cadê a minha? Compartilhar tela. Então, ó, for homework. Cara, minha máquina tá louca.
Fiz ela pra bater tipo meio dia, mano. Agora que eu vou jogar ela fora. Ó, aí, gente. Situações típicas de home office. Ó, 6 mais 7 dá? Certinho. Homework, page, bucket, page 31. Quase bobei. 31, 32, 33. Gente, é só acompanhar as pictures and fill the phrases. Uh-huh. What else is here? O que mais temos aqui? Where's the, não sei o que, difference of place. Entendeu. How many? Ah, gente. Opa. Vocês podem fazer a questão da página 37, né? We have unscramble phrases. Temos ali frases bagunçadas. É só reescrevê-las ordenando essa frase. Para responder, a gente responde online na aula que vem. Ok? Então, just the question. Just the questions. Será que eu esqueci de alguma exposição? Perto, longe. Do lado, do outro, assim. Baixo. Ah, tem um tal de Among People. Among. O livro nem tem Among, né? Among. O que é Among? Alguém sabe o que é Among? Among. Verdade, o livro não tem. Ó, vocês podem pôr aí na lista de vocês, tá? Among. Among. Vamos ver o que ele fala. In the middle of surrounded by other things. Isso, esse surrounded é a melhor coisa, essa melhor definição. Ó, surrounded by other things. O que é isso? Quer dizer? Rodeado, né, gente? Rodeado por outras coisas. Então, por exemplo, we have crowded places. Crowded. Crowded place. Many people together, né? E aí, ó, você não fala in the crowd, tipo, na multidão, né? In the crowd, dentro. Você não fala dentro nesse caso. Você pode usar o termo among. Among these people. Então, é ali no meio daquelas pessoas, mas não no meio do centro, né? Tipo, in the center. Existe o termo in the center, que a gente não falou. Mas ele falou assim, my table is in the center of the living room. Porque ela tá literalmente no centro. Mas esse no meio, mas no sentido figurativo, tipo aquela gaveta bagunçada. Não tem aquela gaveta bagunçada? É messy drawer. Todo mundo deve ter uma dessa na vida, né? Então, ó, tem uma messy drawer. Aí você fala, mano, eu pus aqui, cara. Tá, tipo, eu tenho certeza que tá aqui, né? Eu pus aqui dentro. Então, você fala assim, my pin drive. My flash disk is among here. Tá? Tipo, aqui no meio. Among here. Então, esse é o uso do among, tá bom? Bill Lewis. Então, bom, esse é o homework. Vou passar lá no grupo depois. Não esqueçam de assistir a plataforma. Não esqueçam de assistir os vídeos do Facebook também. E eu tenho umas novidades aí para contar. São duas, na verdade. Vocês olharam lá no grupo, eu mandei um link da página do Instagram da Microcamp Jacareí. Vocês viram, né? Bom, quem não viu, dá uma olhadinha lá, que tem lá o link para vocês seguirem a página. Que mais tem de recado? Vou mandar um vídeo. Encerrando a aula, vou mandar um vídeo de uma promoção que está rolando esse mês, tá bom? Como que funciona a promoção? Ela é... Cada aula que você participar, você recebe um cupom, né? É registrado um cupom. E depois será feito um sorteio para um tablet. Então, todo aluno que participar... Tipo, quantas segundas tem esse mês? 4? 3? 4. Então, o que vai acontecer durante esse mês? Se você participar das 4 aulas, você vai ter 4 chances de ganhar um tablet no fim do mês. Né? Então, é uma promoção que a escola está fazendo esse mês aí. Quanto mais aulas participar, mais chances de ganhar. Você viu? Bom, basicamente é isso... O que mais quer falar, gente? Do MC Talent. O MC Talent é um evento da escola de, tipo, talentos, né? Show de talentos. Então, se você tiver um talento, na verdade, todos nós temos, né?
Alguns não encontraram ainda ou não se expuseram a situações suficientes para que fosse encontrado esse talento. Às vezes você tem talento para tocar piano, mas você nunca toca piano. Às vezes tem talento para dançar, mas você nunca... Você sempre fugiu de tentar dançar? Ou dançou um dia, dois e falou assim, ai, eu sou uma porcaria, não sei dançar. Gente, tem que treinar, né? Tem que se expor a situações para você conhecer. De repente, você é um belo jogador de xadrez, sei lá. Mas você já jogou xadrez na vida? Né? Então, antes de você falar assim que eu não presto para nada, eu não sou bom em nada, acho melhor dar uma revista nos conceitos. Revista, será que é revista? Revisada nos conceitos aí. Que a gente tem que se expor a situações para poder, né, chegar a uma conclusão. Mas, assim, eu já digo para vocês, vocês têm um talento. Basta saber qual é. E aí, vocês podem representar isso através de um vídeo. Não sei como é que vai ser, na verdade. Ainda não passaram informações, porque por conta da situação do país, do mundo, talvez seja gravado, né? Porque antes tinha uma apresentação, ia na escola, bonitinho, né? Aí tinha aluno que cantava, tinha aluno que tocava, a gente fazia as gravações lá na escola. Mas por conta disso, talvez seja em casa. Eu não sei como é que vai rolar, tá, gente? Mas quando tiver mais informações, eu falo. Mas ele já vai se preparando, quem for já... Quem já tiver descoberto seu talento. Aham. Você é youtuber? Ah, não sei se vale, será que vale? Será que vale? Imitação seria bom. Né? Interpretação, teatro. Tá? Bom, gente, sem mais delongas, né? Vamos à hora da selfie. Cadê vocês? Cadê vocês? Ai, meu Deus, achei. Aê! Quem aparecerá hoje para a selfie? Entendeu? É assim então, né? Bom, eu já tirei um print, deixa eu salvar aqui. Tá, acho que tá certo. Beleza então, né, povo? É com pesar no coração que eu me despeço. Opa, alguém escreveu alguma coisa? Alguém escreveu alguma coisa pra mim aqui? KKK, cancela a selfie. Quem que é de mim? Quem que é admin microcampo 719, que não pôs o nome abençoado? Como que eu vou saber quem que é você? Ele é... Que estranho, gente. Quem foi que digitou isso? Sei não. Mas se for um aluno que entrou de repente, porque se você pôr minha senha lá, pode entrar. Mas aí eu não consigo depois inserir, dar presença para você. Não adianta muita coisa. Tá? Você tem que falar quem você é se você entrou com a senha. Do teacher, que não é para ficar entrando com a minha senha. Bom, gente, have a wonderful week. See you next class. E é isso aí. Bye. Bye, teacher. Bye. See you. Gente, quem que é essa pessoa?